Lucas Emídio hoje aqui em patrocínio. E eu vou te falar. Você que sabe de alguém que quer comprar um lar aqui, um refúgio para morar, para ser feliz, esse é o local. E você que não sabe ou não quer comprar, acompanha porque você vai se impactar com esse vídeo. Pensa num local que traz paz, aconchego, conforto. É aqui. São 7 mil metros quadrados divididos assim para você realmente brincar, descontrair, descansar sua cabeça. Ali tem um monte de animal, tem um monte de coisa ali. Acompanha comigo que eu tenho certeza que você vai gostar demais. Entrada independente, 5 km do asfalto aqui de Patrocínio, acesso, estrada muito boa para chegar aqui. O pessoal mora aqui e vai para Patrocínio todo dia, pra você ter ideia. Todo dia de manhã ele sai, fazer academia e outras coisas. Estacionamento, varanda de sobra e aqui dentro da casa vai quebrar completamente o padrão que você entende de chácaras, de sítios. Por quê? É um alto padrão. É uma qualidade muito bacana que realmente você não encontra. Suíte principal com mega closet e muito mais. Vem comigo, eu vou deixar o dentro da casa por último. Eu quero ressaltar para você tudo isso que ela oferece aqui. Logo na entrada a gente vai ter ali vários estacionamentos que é para quando suas visitas chegarem, elas deixam o carro logo, né, na chegada, mas ao mesmo tempo não fica na porta. Então você sobra todo esse espaço de beleza aqui para você fazer sua festa no final de semana. Se a pessoa quiser monetizar com essa chácara aqui, fazer grana, a pessoa vai com certeza fazer muita grana. Por quê? É uma chácara maravilhosa. Todo mundo com certeza gostaria de alugar aqui. Ó, final de ano, o pessoal faz aqui festas. Música ao vivo. Por quê? As varandas são muito boas, como você pode ver. Cabe muitas pessoas. Realmente é um padrão rústico. Observa nas janelas. Isso aqui remete muito à infância da gente, tá? Eu tenho certeza que a pessoa que comprar aqui vai lembrar que lá na infância, quando ela só trabalhava e via na casa dos outros aquela fazenda maravilhosa, aquele sítio maravilhoso, falava assim, cara, um dia eu queria ter. Esse é o local que vai saciar essa vontade, porque traz toda essa essência, a madeira, a qualidade, o aconchego. Detalhe, bistrozinho é importante ter, né, para dar aquele, né, aquele luxo. E aí, final de semana, você chega e faz assim, ó. Olha só. Tá bom? O que você acha? E para não falar que a gente quer pouca coisa, a gente quer te oferecer muito mais, nós vamos te entregar não só uma churrasqueira, nós vamos te entregar duas. Olha isso. Nós temos aqui uma primeira churrasqueira para você utilizar. Quer fazer um churrasco menor? Tá aqui, ó. Ali dá acesso direto para casa. Cara, olha que legal, olha isso, os detalhes, é aconchegante demais, eu curto demais. Vem cá, eu vou até deixar a música rodando, Fabrício, será que dá problema, pode deixar? O que você acha? Pode deixar, né? Vambora. Olha aqui. Oh, isso aqui não tem preço. Aliás, tem. Se você comprar a chácara, tem um preço, então você vai desfrutar dessas coisas aqui, ó. Forno, pra você fazer aqueles biscoitos. Ah, aqui, olha que legal. O banheiro do homem, tá? Completinho, olha que pisa. Eu tô te falando, isso aqui é alto padrão, um negócio top. E banheiro da mulher, tá bom? E aqui, ó, na saída você prepara o cabelinho, joga pra trás, dá aquela ajeitada na camisa e vambora comemorar, porque conseguiu conquistar um negócio que agora você vai realmente aproveitar. Aquele forno ali não deu? Nós vamos fazer esse aqui, ó. Tá bom pra você? E a churrasqueira? Essa aqui faz pra família inteira. Aquele forno, os dois não deu? Não, nós temos outra aqui pra você, ó. Abundância. Franguinho caipira no final de semana, panelinha de barro. E aí? Caixa de banana? Sabe o que nós falamos aqui? A dona fala com as amigas. Ela manda foto das bananas e fala assim. Eu tenho, você tem que comprar. Aí ela vai e olha pra uma bacia cheia de ovos. Manda foto pra amiga e fala assim. Eu tenho, você tem que comprar. E aí a gente vai continuando. De pouco a pouco eu vou te mostrando. Olha a quantidade de pessoas aqui que ficam sentadas, olha isso. 2, 4, 6. Aqui nós estamos falando de 15 pessoas sentadas facilmente. Vem cá. Olha que legal. Olha que legal. Vindo pra cá você já tem essa parte do deck. Ah, que lugar é esse? Que lugar é esse? Que lugar é esse, meus amigos?
Hoje aqui é o cantinho do Zé. Quem sabe agora é o cantinho do seu nome. A gente pode fazer o que você quiser, depois a gente muda a placa. Essa mesa de sinuca representa qual é o maior de Minas. Por isso que dá prazer em jogar sinuca nela. Cruzeiro! Mas se você for do Galo também, a gente não perde a venda não. A gente troca até o forro, tá? Não tem problema, nós queremos fazer você feliz, garantir a venda e segue o baile, tá bom? Olha só. Olha que interessante isso aqui, ó. Redes, paisagismo. Imagina se você for formar uma chácara do Zé, tem gente que chega e fala isso. Ah, mas a chácara tá muito cara. Ah, não sei o quê. Você já parou pra pensar quanto tempo que esse coqueiro demorou pra chegar desse tempo aqui? Será que se você começa uma chácara do zero hoje, você vai esperar 5, 7 anos e desfrutar? Aqui você já pega pronto. E eu vem cá. Olha aqui. Eu vou adiantar o caminho. Aquela grade ali é pros maracujá. Você não tá entendendo. A hora que os maracujá tá ali, ela manda foto pra amiga e fala assim: eu tenho. Você tem que comprar. Tá de graça aqui. Bananas. Chega, filma na câmera menor aquelas mandioca. Você já viu mandioca daquele jeito? Você já viu? Olha isso. Isso é qualidade, meu amigo. Vem cá. Vamos descer aqui no fundo primeiro. Ó, a experiência. Domingão de final de semana. Vem pra chácara, descansar a cabeça, abre uma porteira. Pra onde você vai? Você vem aqui pra parte do fundo. Aqui você tem tudo pra você colocar a horta. E agora você vai começar a conhecer um ambiente rústico, o que para muitas pessoas tem um valor imenso. Detalhe que ali embaixo nós não vamos conseguir sair áudio nenhum. Eu vou fazer o vídeo agora, vou só mostrar a maricota aqui, que ela é mais calada. E aqui as cabuquinhas lá de baixo, elas não calam a boca não, então não tem jeito de falar no microfone não. Vem cá. Vem cá. Ó. Vem cá conhecer a maricota. Maricota é essa aqui, ó. Maricota, chega aí. Chega aí. Deixa eu pegar uma plantinha aqui, peraí. Ó. Maricota. E aí, maricota, pode comer. Ah, de mamão você não come, não? Então é assim, agora. Agora é só folha de filé mignon, só gostinho, top. Esse é que é o problema. Esse é um problema que você vai arrumar, que depois que você morar aqui, acostumar com o bom, com o que é gostoso, é muito fácil. Você só vai fazer igual a maricota. Depois não quer comer qualquer coisa, tá vendo? Olha isso. Sabe o peru do Natal? Ela tem. Você vai ter que comprar. Se você já tivesse a chácara, você não precisava de comprar. Vem cá. Silêncio! Oh, silêncio! Silêncio! Amigos, eu tô gravando! Eu tô gravando! Olha isso! Vem pra cá! Vamos sair pro lado de cá? Que os meus amigos ali não deixam eu conversar, não. Aqui você vai ter pé de laranja. Aqui, ó, limão. Sabe o que ela manda? Manda foto pra amiga e fala: eu tenho, você vai ter que comprar. Já tem. Aquele frango ali, ó. No bico você tem que comprar, não tem? Ela tem. Pois é. Ó. Eu falei, só faltou colocar um poninho. Tinha que ter um poninho aqui, né, senhor? Podia pegar aqui, ó, aquele cantinho ali, ó, logo da entrada. Quando você chegar com o carro, o seu filho já desce, já vê logo o poninho. Ali no cantinho ali, ó, dá pra ter muito espaço pra andar aqui no meio das plantas. Vai ficar show. Sai, moço. Ué, o que é isso? Chega aí. Ó, vamos voltar pra cá. Olha isso. Imagina no final de semana. Isso aqui, eu, sinceramente, ajuda, viu?
Você que passa a semana inteira aí trabalhando pra caramba, estressa, né? Nossa, mãe amada, aqui é pra descansar. Ó, enquanto você tá lá cuidando dos animais, as crianças estão por aqui, mais ou menos nesse esquema assim, ó. Peraí, mais ou menos por aqui, ó. Aí, ó. Detalhe, aqui. Olha que espetáculo. Isso aqui é o sonho que, infelizmente, muitos de nós não tivemos na infância, mas você pode proporcionar agora pro seu filho, pro seu neto. Ai, que benção. Casinha dos passarinhos, para eles aproveitarem. E olha isso. Ó, vamos agora na parte de dentro conhecer esse espetáculo de lar. Lembra que eu falei com você que vai quebrar o padrão de todo tipo de sítio que você conhece? Por quê? Esse é um imóvel extremamente bem decorado. Assim, é algo completamente fora do que a gente conhece. Até nos detalhes, tá? Como, por exemplo, essa porta que você tá vendo aqui, ó, na entrada, ela é uma proteção porque, obviamente, todo lugar que tem muita grama, ele dá muito mosquitinho daquele pequeno. Isso é super normal e é a lei da natureza. Então, aqui você entra pra dentro da casa, você passa por isso aqui, ó. É um aconchego, tá vendo? Toda a parte de madeira e essa decoração, que pra mim, assim, ficou um negócio, nossa, maravilhoso demais. Olha, você vê, por exemplo, um aparador como esse. Todos os móveis combinando muito bem. E aqui é um local onde você fez o churrasco durante o dia, então à noite você também, parece que não acaba as surpresas. Aquela energia, aquela sensação, tipo de tomar o café da manhã no hotel quando você está viajando, sabe? Aquela sensação muito boa, aquela felicidade. Então, aqui não acaba, porque do lado de fora você tem tudo aquilo que a gente já mostrou e quando você vem para dentro, você ainda tem várias surpresas. Por exemplo, você pode escolher um bom vinho e sentar aqui com todo mundo, que você vai ter pequenos detalhes que fazem a diferença. Ó, todo mundo tomando vinho, desfrutando aqui de uma elegância, né? Um clima que é completamente diferente daquilo que a gente sempre viveu. Quando você vem para o lado de cá, vamos lá dentro. Eu quero mostrar para você aqui dentro primeiro, a parte dos quartos. Você vai se encantar de forma muito grande. Primeiro, temos aqui, ó, um quarto. Esse é um quarto de hóspedes, muito bem decorado, com duas camas. Nós temos aqui um guarda-roupa. Lembrando que a sua visita, ó, vai acordar de manhã olhando para o verde, olhando para a natureza. Do lado de cá, você já tem uma primeira suíte, que é essa, também uma suíte para os seus hóspedes, para sua filha, para o seu filho. Pode mostrar aqui, Fabrício. Detalhe, ó, cama de casal. Você reparou? Várias paredes revestidas com o papel de parede. Olha a combinação, olha aquele piso lá. Olha a bancada. Você não vê isso aqui em sítios. Isso aqui é algo realmente que é um altíssimo padrão. Então você vai ter, você não encontra isso aqui para você morar. Até como segunda de moradia é difícil encontrar na região. O patrocínio está sendo muito bem privilegiado de ter uma oportunidade de ter um lar desse, né? Como primeira ou segunda moradia, o que a pessoa resolver. Nós vamos passar aqui, ó, já já, para o quarto de hóspedes. Aliás, desculpa, ali tem alguns quartos, é uma sala e alguns quartos. Só quero te mostrar primeiro o banheiro social e depois a suíte, tá certo? Olha só, volto a dizer, olha a cor desse piso, desse banheiro. Vamos pôr até num X aqui para poder ficar um pouquinho, pegar os detalhes. Mostra o piso do chão, a bancada, olha isso, olha os detalhes, olha os detalhes. É o mesmo piso da parede. Você não tá entendendo a qualidade. Chega aqui pertinho, Fabrício. Você não tá entendendo a qualidade que é isso aqui. Que combinação. Eu vou te falar. Isso aqui, na cidade, pessoas colocam esse acabamento em casas de 2, 3, 4 milhões. Não é brincadeira. É um negócio bom. Eu entendo. Eu vivo isso aqui todos os dias e eu vou te falar. Tô surpreso demais com um local desse. Suíte Master. Eles não quiseram ter hidromassagem. Foi a opção pessoal deles, né? Mas banheiro muito largo. E quando você vem para esse aqui, que lugar aconchegante. Olha isso. Olha o papel de parede. Nossa, se você pudesse passar a mão aqui agora, igual eu tô passando, pra você sentir. Olha a madeira. A qualidade. Proteção aqui também, ó, para você dormir no final de semana, se você quiser dormir com a janela aberta. Não entra mosquitos. E o lustre. Que espetáculo, né? Isso aqui vai causar um bafafá nas suas amigas, viu? Positivo, um bafafá positivo. Por quê?
Ele vai falar assim, nossa, você já viu o closet que a fulana tem lá no sítio? Olha isso, olha o espaço, olha o recamier, olha a cor dos móveis. É, amiga, vou te falar, viu? Você vai vencer na vida. Aqui é o troféu de quem venceu na vida. E o espaço? Esse aqui é a maior cama que existe, ó. Vamos voltar ali agora. Ó, inclusive, se você quiser fazer aquela aula de spin, dá pra fazer. Aqui é uma sala de TV. Quando você vem pro lado de cá, mais proteção pra casa. Ó, aqui eu não vou mostrar que é um ateliê da proprietária. É um outro quarto que seria um quarto com um lavabo. Ele não tem o banheiro completo, mas ele pode sim atender a pessoa, a sua visita que vem, que ela, durante a noite, quando for dormir, ela tem um banheiro para ela usar o vaso sanitário e também lavar o rosto, lavar os dentes. Então ela vai ficar à vontade, tá certo? Do lado de cá, nós temos um escritório, que eu também não vou mostrar agora, porque tem algumas coisas aqui dentro, tá? Aqui, você tem acesso logo para a entrada. Então, assim, suas visitas chegaram, imagina a cena. Chegou por lá, entrou aqui, ela já consegue, sem entrar dentro da casa, ir direto para os quartos, pro quarto dela. E dá para você fazer aqui academia, né? Igual tem aqui. Ó, olha a lavanderia. Olha isso. Lavanderia. Deixa eu ver se eu posso mostrar aqui o que tem aqui. Ah, não, aqui é um quarto de despejo. Não tem muito o que mostrar, não. Um quarto grande, tá? Mais um quarto de despejo. Vem para cá. Ó, tem aqui uma primeira caixa d'água. Hoje eles estão utilizando somente aquela de lá, que é uma caixa muito grande. Dá para você utilizar bastante. E você sempre vai ter aquela experiência de ter muitas plantas. Aqui você vai acordar e dormir com o verde. A suíte principal, essa janela de trás aí. Aqui você tem acesso para a cozinha. Você já entra direto para aquela cozinha. E aqui nós temos um outro cômodo de despejo. Também não vou mostrar, tá bagunçado. Então tem vários cômodos aqui para você guardar muita coisa. Ó. Vindo pro lado de cá, você saiu no pedacinho que a galera gosta. Forno e muito mais. Espero que você tenha gostado desse tour. Isso é um local maravilhoso e eu te falo. Conversa com o Lucas Emílio, que eu quero te apresentar isso aqui. Quem sabe esse sítio, esse lar, esse refúgio para você passar os finais de semana. Ou quem sabe até todo dia, como eles estão fazendo aqui. É, quem sabe você pode trazer sua família para cá. Vem com o Lucas Emílio, eu quero te ajudar. Me manda mensagem agora.